When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me and it goes on and on and on. Love goes on and on and on. I don't wanna wake up on my American dream. Oh, my American dream. Oh, American dream. When the lights are out, my heart is your home. Opa, galera, bora fazer um bike check da minha bike de downhill. Primeira coisa aqui, cilindro Totem de BMX, mas muito usado também em downhill. Aros VMAX, os dois pretos de V-Brake. Pneu CTS Downhill Wank. A única diferença dos dois é que esse na frente tem um feixe vermelho e este não, mas os dois para downhill 2.35. Aqui é Shimano a cera, o macaquinho ou o câmbio traseiro. Os raios, eles são, como é que fala? São meio tortos, sim, são bem diferentes, o que dá um destaque na bicicleta. Aqui eu não lembro qual é a marca disso, mas eu acho que é Shimano. Aqui é Shimano Cis, esse pé de vela não é de downhill, ele é de mountain bike, por isso é preciso ser trocado. Aqui é o pé de vela Shimano, pedal de downhill GTS, muito bom. O trocador é o que eu preciso trocar, colocar um da Shimano, mas esse daqui dá pro gasto pelo menos, dá pra usar. Aqui os freios V-Brake, os dois, não sei a marca, me desculpem. Eu não sei muito de marca, tá ligado? Eu sei mais que de downhill, sei lá. Ó, aqui, o meu quadro é da Viking X Warrior Aero X29, um pouco antigo, mas muito bom mesmo, para downhill e freeride, rígido. Aqui é um protetor de corrente da Haigone. Isso daqui não importa, qualquer um protege, galera. Qualquer um, pode ser até fita adesiva, aquela fita isolante. Só que tá vendo que tá bem arranhado, né? Então, corrente Shimano. Aqui a suspensão é Dirt, ela é hidráulica. E aqui, isso daqui é Rebound e o Preload. Isso aqui depois eu explico se vocês quiserem. O cubo dianteiro é da GTS, um pouco mais fino que o traseiro, que também é da GTS, só que preto. Essa é a diferença dos dois. Mas no mais é isso, galera. Eu já tava esquecendo aqui, ó. Mesa Haigone de downhill 55mm. Eu acho que é isso. Central da Neco e guidão da Trust, aqui de 70 e poucos milímetros, se eu não me engano, de downhill. E Haigone manopla. E é isso. Não esqueci de nada, né? Deixa eu dar uma conferida. Não. Então é isso. Valeu pelo bike check e é nóis.
Então galera, bora pra um bike check aqui da minha bike de downhill. Primeira coisa, cilindro totem, bem bonito. Meu Deus.